Quer comprar gift cards para recarregar aqueles gemas na sua conta? Acesse reidoscoins.com.br. Hoje eu vou estar te passando diversas dicas para você ter o máximo de vantagem em suas partidas no Free Fire. Esse aqui vai ser aquele videozão compilado que vocês já estão acostumados, para mim poder pegar só as partes importantes das partidas e te passar informação certeira. Então deixa o like se você não ser bem-vindo, se inscreve, ativa o sininho e bora começar. E galera, já vamos começar indo para um dos locais mais perigosos do jogo. Para quê? Para a gente começar na maior ação possível e passar informações essenciais para você ter o máximo de vantagem e vencer com facilidade. Já estamos aqui chegando em pique, porque pique é o habitat natural da treta. Então aqui é um ótimo local para a gente poder passar dica e informação para vocês. Já estou chegando para cá. Uma coisa que eu sempre faço quando eu chego em pique é vir rotacionando por essa negativa aqui para a gente poder pegar informação, porque assim a gente passando por aqui o inimigo não tem nem como enxergar a gente. Vou rodar uma rotacionadinha pra cá, tem um veículo ali, mas não me interessa muito, mas aqui embaixo tem um veículo bem melhor, vou aproveitar pegar aquele veículo ali, descer pra pegar o veículo, porque pra gente poder se movimentar com mais eficiência. Certeza que tem gente ali em pique, mas uma das coisas mais importantes hoje em dia no jogo é mobilidade. Se a gente não tiver mobilidade, a gente fica na desvantagem. Então foi bem mais interessante eu descer pra cá e pegar esse veículo, ó o cara atirando ali. É impressionante, né? Consegui pegar um carro com muita dificuldade, vem um baitola e atira. Tu é invejoso, hein, malandro? Tu é invejoso, hein? Pessoa não pode nem ter um carro, mané. Tu é chato, rapaz. Já vamos rotacionar pra cá, brincadeiras à parte, vamos começar com a treta, galera. Ó, famoso baitola segura grosso de carapina, né? Então agora é o seguinte, rapaziada. O cara tá ali naquela pedrinha e agora vamos pra uma jogadinha extremamente importante, que é o seguinte, galera. Toda vez que você estiver trocando um tiro com um cara a longa distância, o que que você vai fazer? Você não vai dar chance pro inimigo fazer nada. Ué, como assim não vai dar chance pro inimigo fazer nada? Mano, o bicho vindo sem freio. Ainda bem que eu sei jogar de preciso, malandro. Ainda bem. Misha não tem vez aqui, não. Jogou de Misha, eu traço na bala. Vem dando uma rajadela pra cá, mira, dando ali uma bugada no garotão. Mas como eu tava falando, você não pode deixar o inimigo ter chance de fazer nada. Oprima seu inimigo. E como você vai fazer isso? Do mesmo jeito que eu faço em todos os... Opa, ali, rapaziada, no cantinho esquerdo, já tomou na cabecinha, gostoso. O amiguinho tá tomando também, ele tomou tanto que chamou um amigo pra tomar junto. Mas como eu tava falando, você vai oprimir seus inimigos do mesmo jeito que eu faço em todas as partidas, todas as jogadas, todas as gameplays que eu já fiz. Você pode ver que eu sempre que eu jogo, eu não deixo o inimigo conseguir fazer nada. Você pode ver que a todo momento eu atiro no cara, o cara tá com gelo. Ou eu utilizo a íris, ou eu traco o desintegrador de caneco no cara. O cara, ele não tem tempo de relaxar. Comigo o cara, ele é simplesmente destruído sem dó. Você pode ver que outras pessoas não fazem isso. Por quê? A galera normalmente joga mais rushando a curta distância. Aí o que acontece? Você tá lá trocando tiro com o cara ou miou você, ou você miou o cara, o que que acontece? Eu dei uma rajadela frenética, pena que a árvore tava ali. Se você miou o cara, primeira coisa que ele faz é sair correndo desesperado e fugir. Outra coisa, se o cara miou você, pô, mano, é pena que parou de renderizar, né? O que que ele faz? Ou ele fica parado esperando no analógico igual um idiota pra tentar te dar capa, ou simplesmente ele vem correndo desesperado pra cima de você. Vamos pra essa jogadinha aqui antes de eu continuar explicando, galera. Aguenta coração aí. Os caras tão ali desesperado rushando, Jubileu do 35 rushando, Cleitinho 171 tentando dar suporte, mas não deu muito certo. Aí vem João Banana pela esquerda tentando tacar o quê? Eu não sei, porque ele tá ali escondido, não dá pra ver, mas tá tentando tacar ali alguma coisa. Mas como eu tava falando naquela situação, o inimigo te miou, tá vindo pra cima de você. Cara, você não tem que deixar o inimigo se aproximar de você. Viu que o inimigo tá vindo pra cima? Destrói ele sem dó, não dá mole. Qualquer dano que você causar, vai fazer o inimigo parar, ele vai tacar gelo, ele vai curar o kit. Principalmente nessas situações de tipo de rush, que você tá miado, o cara já tá vindo pra cima de você. Se você tá a longa distância, então fica mais fácil ainda de você cauterar o cara. Você pode ver que... Opa, amarelão! Ô, amarelão, gostou mesmo da rajadela, hein, meu filho? Amarelão caiu de boca na rajadela, mané. Já dá aquela movimentada pra cá, pra ver se não apareceu mais ninguém, né? Nunca se sabe de onde vai vir um Zé Costinha baitolado pra tirar em você. E já vem movimentando pra cá, porque o gás começou a bater. Ainda tem gente ali? Tem, mas... Ó como é que ele tá vindo. Já tomou ele na cabecinha gostosinho, foi tentar recuar, foi tacar ali gelinho, ele foi tentar vingar amarelão, mas não deu muito certo. Já levou. Ainda tinha um cara pra cá. Você viu que eu tava se movimentando pela negativa, mas sem prestando atenção do lado esquerdo? Por quê? Ainda tinha essa pessoa aqui, que era o cara que tava revivendo o amarelão toda hora. Então, bora continuar. Aqui parece que já tá limpo, mas nunca se sabe, né? A gente não tem veículo pra poder se movimentar. A única maneira da gente sair daqui é pegando essa tirolesa, porque não tem como ir a pé aqui, porque vai ser muito devagar. Mas eu não posso descer com essa tirolesa até Bimazaki. Vou ter que saltar aqui nesse morrinho, porque Bimazaki
buraco, pode ter alguém escondido. Aonde tem construção, vai ter um parasita escondido, cara. Sempre tem. Então, já saltei aqui pra poder pegar aqui o high groundzinho, ó. Já vi um ali se movimentando na esquerda. Tem um carinha de carro aqui. Saltou do carro, o cara me viu, deu aquela emocionada, né? Falou o quê? Eu vou saltar do carro e vou sair rushando mesmo, eu não tô nem aí. Tem um pra cá, ó. Eu já tô cercado aqui e agora eu tenho que analisar a situação, o que que eu posso fazer. O cara ali debaixo da casa não me viu. Só quem me viu foi o ruxador nervoso ali. Eu já dei uma rajadela delícia nesse daqui. Dá-lhe uma finalizada aqui. Mas ainda tem um cara desse cara aqui, ó. Vem mirando na precisão, só no toma-toma, destruir sem dó. Saltou do carro desesperadamente, mas só faleceu. E o cara é o famoso fortalecedor, né? O cara veio pra cá só pra me dar kill e ainda trazer um veículo pra mim. O cara é sensacional, moleque. Esse aqui fortaleceu demais. E já vamos avançar pra cá. Ainda tem gente nessa cidade, mas eu tô dentro do gás e os caras estão escondidos na casa. Então a coisa mais inteligente e mais eficiente a se fazer neste caso é o seguinte: eu vou rotacionar pra cá e pegar o posicionamento do high ground ali da frente. Por quê? Os caras que estão na casa, eles vão ter. Mas antes disso, vai comentando aqui o que vocês estão achando desse vídeo, desse compiladozão aqui de dicas pra vocês, que eu quero saber a opinião de vocês. Mas como eu tava falando, eu tô rotacionando pra cá pelo motivo do seguinte, galera: o gás já vai começar a bater e aqui eu vou ter uma visão total dos caras, porque eles vão ser oprimidos pelo gás e vão ter que vir. Acabei de ver alguém passando ali e vão ter que vir pra cá. Então, já posicionado aqui, eu tenho mais de vantagem, ó. Peguei ali, ó, o primeiro só na rajadela, ele tá com o gelinho. A gente vem ativando ali a habilidadezinha aqui. Ativou a habilidade, toma atrás do gelo. Tomou ele o lendário vapo-vapo congelante. Peguei um de Bimazaki, mas há um tempo atrás eu vi que tinha um cara ali na direção daquele drone, sempre olhando em volta pra ver se não tem ninguém. Na área daquele drop ainda tem gente, ó. O cara passou correndo ali de desesperado, peguei. Ô, meu filho, os bichos tão ensaboados, mano. Esse aqui tomou ele na cabecinha, tomou ele uma rajadela na cabecinha. O amigo vai vir salvar desesperado, né? O famoso gado velho, a novinha cai, aquele. O cara já vem, o cara sai derrubando tudo pra poder salvar. Tem motivo pra mim poder chegar ali e tentar se aproximar do cara? Nenhum, não existe motivo pra fazer isso. Então o que é que eu vou fazer? Primeira coisa, vou passar aqui na maquininha pra reabastecer meu loot. Vou dar uma melhorada aqui, comprar o que tá faltando. No caso são dois chips pra gente poder upar nossa 12, etc. E depois a gente volta pra nossa treta, sempre pensando em obter a vantagem. Eu comprei mais munição, porque a gente gasta bastante munição. Já comprei o chip que tava faltando pra gente poder upar nossa 12. Caso alguém chegue perto, a gente tá embrasado. E agora é o seguinte, faltam 5, 6 pessoas. Dois são os caras daquele galpão. Então a melhor forma da gente cauterar esses caras do galpão é fazer a seguinte coisa: a gente vai vir pra cá e vamos jogar pela negativa meio que no high ground. Essa negativa aqui não é muito boa pra gente poder enxergar eles, mas ali da frente tem uma negativa que é melhor, porque a única direção que aqueles caras podem vir ou é vir pra cá ou descer ele pra cidade. Das duas opções, eles vão estar no meio do aberto, ó. Já avistei ele o primeirinho. Esse aqui é o famoso ensaboado, né? Que a mira não pega no cara, mané. O maluco tá untado no óleo, mané. Tá deslizando. Tá mais ceboso do que tudo nessa vida. O cara tá ali, o amigo do cara ainda não sei onde é que ele tá, mas é o confiantezinho, capuzinho da sense, é ele. Cleitinho, eu vou ficando analógico mesmo, menor. E eu vou... Pô, Cleitinho, tu é muito ruim, Cleitinho. Tipo assim, a sense nova, tu não sabe nem da capa, Cleitinho. Na moral, eu não jogo mais com você, não. Dois analógicozinhos humilhados sem dó. E agora você que é inscrito lendário do canal já sabe o que aconteceu no resto dessa partida, porque como ela é um compilado, só o que interessa pra gente é a parte importante. Então já bora pra próxima. Agora aquela gameplayzinha no mapa Nova Japa. E se liga, rapaziada, ó o dronezinho, ó o dronezinho mostrando. Tem um maluco chegando motorizado. O Jubileu 35 acabou de tirar a carteira, tá tentando pressionar as novinhas, mas vim aqui mirando na precisão e Jubileu tomou no canecão. Tem gente trancada ali dentro no cofre. O drone tá mostrando que tem um monte de gente escondida aqui pra tudo que é lado. E agora é o seguinte, agora é jogar na maior estratégia. Ô, Mr. Carreirinha do cacete, o maluco tava sem fôlego. Você atirar no carreirinha ali, tu não quer, né, teu animal? Mas eu não entendo isso não, rapaziada. Eu não entendo isso não, maluco. É todas as partidas que eu jogo é isso. Lixo humano corre no meio do aberto, não toma um tiro. Aí eu tô ali, eu tomo um tiro. Eu nunca vi isso. Parece que simplesmente as pessoas ignoram esses parasitas, mané. Os caras ficam no meio do aberto, às vezes parado, correndo, não toma um tiro. Nunca vi isso. Mas tem umas duas ou três pessoas aqui. Tem um cara que tava no cofre e tem um maluco que tá escondido ali atirando nos outros. Então vamos fazer o seguinte: vou dar uma rotacionada pra cá por dois motivos. Primeiro, pra olhar esse cara aqui que veio do cofre. Ele se enfiou aqui nessas casas. Então vamos pro segundo motivo, que é ir na maquininha pra mim poder comprar aqui uma mira de zona pra nós. Compramos uma mira, não comprei não, agora eu comprei. E vamos continuar. Ainda tem umas duas ou três pessoas ali. O cara do cofre, o cara da casa e talvez tenha mais alguém escondido. Então a melhor coisa pra gente tá fazendo agora é o seguinte: o gás já vai começar a bater. Então ele vai pressionar todo mundo que tá aqui. Então vamos jogar com estratégia, vamos jogar com inteligência. Tô dando
dando uma passadinha pra cá pra poder chamar atenção. Vou saltar do meu carro aqui, tem uma mina ali, ó. Já vem aqui, estoura a mina. E agora eu vou fingir que eu tô fugindo pro cara vir pra cima de mim. Esses caras são muito previsíveis, é muito babaca e são ruxador otário. Ó, veio tentando ruxar igual doente, tomando na tarraqueta. Esse truquezinho de você fingir que tá fugindo, cara, isso aqui vai te garantir kill com muita facilidade. Porque os inimigos, eles são burros, mano. Os inimigos são tudo igual. É igual aquela parada de trocação fake, mano. Eu faço isso desde que o jogo lançou. Ainda tem idiota que cai nessas paradas. Porque jogador de Free Fire é burro, moleque. Os caras são idiota. Ainda tem um cara aqui. Então o que que eu tô fazendo? Tô rotacionando pra cá e pegando um posicionamento mais afastado. Porque o cara vai ser pressionado pelo gás e eu não. Então é daqui, ó. Eu consigo, ó. Tá ali em cima do segundo andarzinho do Prex. Tomou-lhe uma rajadela. Valeu, meu parça. Já foi mais um, que no caso devia ser o cara do cofre que tava escondido ali. Já apareceu um terceiro aqui e não para de aparecer gente, galera. E a gente vai fazer o quê? Vem dando uma... Oxe, mais um Mr. Carreirinha? Mano, os caras tão saindo na carreira mesmo com vontade de dar-lhe uma rajadela pra ele. Eita, mano, o jogo deu uma travada aqui, deu uma lagada. O jogo deu uma travada aqui, ainda bem que eu venci Mr. Carreirinha, mano. Os caras de Sony é sempre com a inteligência em dia, né? Você vê que o cara é bom. Mas, vocês viram tudo que eu fiz aqui? Eu tava na maior desvantagem possível, porque eu tava cercado, tinha gente de tudo que é lado. Mas os caras não tem dica, os caras não tem estratégia, não sabe nem se posicionar. Os caras tava tudo na desvantagem. Mesmo eu cercado, eu consegui rotacionar, me afastei dos caras. Fiz um estratégia... Oxi, oxi! Oi, meu filho! Tá fazendo o que aí, doidão? Ô, bestinho, eu vou ficar agachado aqui, tá tudo suave. Eu vou dar-lhe uma agachadinha daqui, ainda aproveito dando uma puladinha, se eu ficar pulando o capim encaixa, porque meu amiguinho da escola de 8 anos falou que se eu pular o capim encaixa. E tem um malucão ali de tentando usar eles, né? Porque ele não tem capacidade pra isso. Isso aqui é um erro muito comum nas partidas, que é o seguinte: a pessoa equipa habilidade, mas simplesmente a habilidade não foi feita pra ela. O cara não tem como utilizar a habilidade. Então, galera, só utiliza as habilidades que é pra seu estilo de jogo. Não tem utilizar uma habilidade diferente que você não vai conseguir. Por exemplo, essa habilidade da Iris, tipo 1% de quem joga Free Fire consegue utilizar. Literalmente você conta nos dedos as pessoas que conseguem utilizar essa habilidade. Então sempre utilize a habilidade. Pô, não dá pra abrir aqui não, mano. Eu preciso de munição de 12, mas não tem lugar nenhum. Só utilize a habilidade que é pra seu estilo de jogo, cara. Se você utilizar uma diferente, você vai estar na desvantagem. Faltam duas pessoas. É o cara que tá ali, que é incapaz de usar a habilidade da Iris, e mais uma pessoa que tá literalmente aqui. Eu simplesmente não tenho 12. Eu não tenho 12. Ô, meu garotão. Ô, meu parceiro. Vamos facilitar pra mim aí? Eu tô sem munição, tô sem vida, tô sem nada, e você... Ô, meu parceiro, vai tomando uma rajadela frenética, dá-lhe aquela finalizada pra cá. Eu espero que nesse loot aqui a gente consiga munição de 12, né? Porque não tem. O cara tá lá na frente, ó, ativa ali a Iris aqui e sabuga sem dó. Ó, que delicinha essa Iris. Iris maravilhosa, gostosa. Só rajada de qualidade, delícios atrás do gelo. Me avançando pra cá pra poder tentar quebrar o gelo, só que o bicho é tão infeliz que até depois de perder o lixo atrapalha a gente com aquele gelo indestrutível que não dá pra destruir. E agora tem o último cara ali. A última pessoa. Cara, a última pessoa é a coisa mais fácil de você vencer. Isso é claro se você não for um jogador genérico, padrão de Free Fire, que só sabe rushar igual um idiota. Se você for inteligente, você vence com toda facilidade. Primeiro, eu tenho recurso, então vou utilizar o máximo de recurso possível pra poder obliterar o cara. Você quase não vê ninguém no Free Fire utilizando recurso, cara. Se você for assistir PUBG, malandro, os caras faz chuva de granada, é granada de luz, granada de fumaça. Aqui no Free Fire você não vê isso. Porque os caras só sabem ficar correndo igual uma barata tonta de um lado pro outro pra tentar rushar. E, cara, você utilizar granada, cara, é a coisa mais fácil e eficiente que tem de você vencer os caras, malandro. Eu tô com 10 granadas aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer chuva de granada, galera. Sempre utilize o máximo possível dos seus utilitários, dos seus recursos arremessáveis pra poder vencer com facilidade. Eu tenho 10 granadas, cara. É só fazer granada. Em vez de eu ficar rushando pra cima do cara igual um idiota, é só fazer isso daqui, ó. Eu venço com a maior facilidade do mundo. Se fosse outra pessoa, tava atacando gelo igual a doente pra correr pra cima do cara e dar um tiro, taca gelo, corre, pula e manda uma quicada, dá uma reboladinha mostrando o rabo pro inimigo e fica parecendo um maluco. Quanto isso, eu venci na maior facilidade possível. Eu tenho certeza que se você aplicar essas dicas, também vai fazer com que suas partidas fiquem muito fácil. Então aproveita, olha o próximo vídeo aí, que eu tenho certeza que você vai gostar demais do conteúdo e as dicas vão te ajudar demais. Muito obrigado por assistir, eu tô esperando vocês amanhã no próximo vídeo, fui!